Belinda e Zona de las representantes de la geração millennial que mais ativa estuvo durante el processo eleitoral. Según la cantante, ela mesma se arriesgó a hacer pública sua simpatia para um candidato concreto, Andrés Manuel López Obrador. E o, como parte de uma geração jovem, me preocupe y me arriesgué a confiar y a dar mi voto publicamente porque luego nos da miedo del que van a decir del, me van a insultar, me arriesgué sin miedo ao que dirá. Pero ahora, dia que ganó dicen ay que é feliz, ay que é padre, pero el chiste era quando nadie blabá, quando las figuras públicas no expresaban lo que sentían. Que no tengamos miedo, que é o silêncio no Israsson quando México está em riesgo, comentou a cantante via telefônica. Tras ao cierre de la campana e Y com el ganador evidente, Belinda espera seguir apoiando o novo governo e incluso consideraria hacerlo de maneira formal. A mim me encantaria, realmente me apoio rácido porque eu ri querido, por convicção, nunca se hablado de nada mais. Eu ri eto una gran labor desde hace mucho tiempo, se eu pudiera ayudar mais, Gloria. Eu não tenho la necessidade de nada, eu sou cantante Y e eu vivo de mi música. Eu não me dedico a la política nem mi família. Eu sou uma persona que lo hago de coração, mas personas que tengan las ganas de ayudar mais que de ser políticos. Eu creio que la política está em el coração, se trata de hacer de las cosas com el coração, não se ha hablado nada em absoluto, ao, dijo, de esta forma, Belinda quiere seguir ativa, para assim seguir ayudando ao país y a los ciudadanos. E está indo a estos lugares em Morelos y demás, pois la gente no ha recebido ayuda desde hace más de 9 meses de que ocorreu este terrible accidente, que ha acabado com la casa de mais de 10 mil personas, 10 mil familias que siguen viviendo em la calle, sin nada, em casas de campana, sin agua, sin comida. Mi preocupação ha sido cada vez maior, comentou. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.